Boa noite a todos e a todas. Estamos aqui mais uma vez chegando para fazer o nosso Pedro Som News, né? Mandando um abraço para todos vocês que estão nos dando essa audiência, né? A gente pede que vá compartilhando, né? Tivemos ontem mais de 500 pessoas e aí a gente, é claro, que vai agradecendo a vocês. Olha, vamos repercutir a questão do coronavírus. Nós vamos falar sobre os alcoólicos anônimos. Vamos falar também aqui, hoje é dia de Luiz Vaz de Camões, né? Vamos falar aqui também de Camões. Vamos falar também, deixe-me ver aqui, o assassinato de Nero. Vamos falar do Manuel de Dona Antônia Lúcia. Vamos falar também da nota do bispo diocesano e repercutir essas notícias da tarde e da noite, né? Assim, eu já agradeço mais uma vez a todos vocês. Estamos aqui, mais uma vez, improvisado. Hoje estou com o microfonezinho que acho que me dá uma mobilidade maior, né? E a gente chega para trazer aqui essas notícias de hoje. Deixe-me ver aqui, porque eu estou também vendo se o nosso amigo Michel consegue participar aqui da nossa live, né? Então, tá aqui Michel. Michel, estou vendo aqui a sua. Michel Medo, gostaria que você fosse um convidado na transmissão dele. Michel, aí está exatamente o contrário, você me chamando para sua transmissão. Bem, eu vou fazer aqui uma notícia e a gente já volta aqui para ver essa questão de... Bem, demorou, mas enfim, chegaram os casos aí de Jeremabo do coronavírus. O boletim de hoje, 10 de junho, 10h30, diz que nós temos aí um caso recuperado, um caso confirmado, caso registrado na cidade de Jeremabo. Então nós temos recuperados 1, confirmados 1, confirmados externos 2, sob investigação 1, negativo 5, sob monitoramento domiciliar 133 e de alta de monitoramento domiciliar 594. Um número verdadeiramente expressivo. Vejam bem, eu vou dar as duas notas da prefeitura de hoje. A primeira nota, ele diz o seguinte, ó. A Secretaria Municipal de Saúde de Jeremabo vem a público informar a população a respeito de um paciente do sexo masculino, 60 anos, vindo de São Paulo há mais de 20 dias, que deu entrada no Hospital Geral de Jeremabo no dia 2 de junho, sintomático para Covid-19. Foi realizado coleta de suave e teve resultado positivo. O paciente encontra-se em isolamento e tratamento domiciliar. Estamos realizando busca ativa para identificar e testar todos os contatos. Eu vou tentar aqui, mais uma vez, aqui, mudar aqui um pouquinho essa câmera aqui. Acho que aqui melhor um pouquinho. Sara, bota mais aqui para cá um pouquinho também. Sara, minha assistente aí. Bota aí. Isso. Então, olha, a segunda nota, preste atenção à segunda nota. A segunda nota diz: a Secretaria Municipal de Saúde de Jeremoabo vem a público informar a população a respeito de uma paciente mulher, 24 anos, residente do povoado Coronel, que faz tratamento oncológico em Aracaju, assintomática, realizado coleta de suave, resultado positivo em 4 de junho de 2020. A mesma permanecerá em Aracaju pelo período de 14 dias. Todos os contatos naquela localidade foram testados com resultado negativo. Quer dizer o seguinte, que foram lá para o Coronel, testaram todo mundo lá e viram que realmente não teve problema nenhum. Eu queria fazer uns contatos. Eu queria... Deixe-me ver aqui. Isso. Deixe-me ver se meu amigo Michel está por aqui. Não, mas antes deixe-me fazer. Michel, se você estiver ouvindo aí, a gente tenta daqui a pouquinho um contato.
Mas eu quero fazer duas considerações. Olha, a gente tem primado, né? A gente tem primado esses tempos todos a gente não agir politicamente. Eu nunca fui assim. Eu sei muito bem separar as coisas. Mas veja bem a primeira nota. A nota diz, olha, um paciente do sexo masculino, 60 anos, que deu entrada no Hospital Geral de Jeremabo no dia 2 de junho, sintomático para Covid-19. Deu entrada no dia 2 de junho e só hoje, 10 de junho, é que o resultado veio positivo. É isso que a nota não é clara. Se desde o dia 2 de junho foi testado positivamente, por que a população não foi alertada? Por que isso não estava nos boletins anteriores? Eu tive, inclusive, a preocupação de olhar os boletins aí, não encontrei isso, né? Então, me chamou a atenção. Michel tá aqui, deixa eu ver aqui. Ó. Michel Almeida, gostaria que você fosse um convidado na transmissão dele. Isso, Então, esse é o primeiro caso, né? Então, na verdade, veja bem, o segundo caso também merece comentário, que diz, olha, uma paciente mulher de 24 anos, residente no povoado Coronel, faz tratamento oncológico em Aracaju, assintomática, resultado positivo em 4 de junho de 2020. Em 4 de junho, nós estamos sabendo dia 10, apesar de que ontem alguns rumores já diziam, né, que tinha essa pessoa ali do Coronel infectada. Ora, se é do dia 4, por que isso não foi comunicado antes? Por que não foi colocado pelo menos só ontem que apareceu como casos suspeitos, etc.? Então, assim, essas notas de esclarecimento, elas precisam verdadeiramente serem mais claras para a população, porque não interessa para ninguém nesse momento esconder informações. E eu tenho absoluta certeza que a secretaria não está fazendo isso, que a esconda da prefeitura não está fazendo isso, que o prefeito não está fazendo isso. Deve ter sido apenas uma forma de informar que a gente teria que ser diferenciado. Ô Sara, me ajuda aqui. Deixa eu ver aqui se é aqui que eu vou convidar Michel. Coloque aqui novamente pelo lado de cá. Coloque aí Michel para a gente tentar. Eu estou tentando ver se Michel participa, mas não estou conseguindo. Ele já conseguiu, Michel, mas se a gente não conseguir, a gente vai marcar para outra hora. Bem, Fundação dos Alcoólicos Anônimos. Em 10 de junho de 1935, em Nova York, dois alcoólatras em recuperação. Um corretor e um médico. Deixa eu ver que eu não sei se está aparecendo na live aí. E ela... Só Michel se localiza. Aí. Está convidado. Michel está convidado na live para participar. Viu, Michel? Michel está assistindo. Então, mas você está convidado. Volta aqui, Sara, senão acaba aí. Você tem que ter... tá bom? Então, assim... Bem, eu estava falando aqui sobre os alcoólicos anônimos, né? Em 10 de junho de 1935, em Nova York, dois alcoólatras, um corretor e um médico, fundaram os Alcoólicos Anônimos, um programa de reabilitação de 12 passos que até hoje tem ajudado muitas pessoas a superar o alcoolismo. É verdadeiramente, sabe, uma dádiva dos céus essa questão dos Alcoólicos Anônimos. Hoje, no programa pela manhã, eu conversei longamente com Francisco, né, que hoje, eu diria, uma espécie de coordenador lá do AA. E eu vou colocar aqui algumas partes. Não deu tempo de fazer uma edição, né? E eu vou colocar apenas algumas partes do que foi essa conversa com Francisco hoje do AA. Conversa muito boa. Francisco é um conhecedor profundo dessa questão de Alcoólicos Anônimos. E vamos ver aqui como é que se desenvolveu essa entrevista, parte dessa entrevista, né? Vamos ouvir. Quartas e sábados, sempre às 19 horas. E temos o grupo Senhor do Bonfim, que fica na casa paroquial da própria igreja Senhor do Bonfim, e funciona às segundas-feiras, às 19h30. Esses momentos são abertos para quem quiser
Tá voltando aqui a nossa live, então a gente tá falando aqui sobre os alcoólicos anônimos, né? Já que hoje o mundo celebra esse aniversário dos alcoólicos anônimos. Estamos com Francisco Pimentel, ele já colocou aqui que tem dois pontos aqui na sede, não é isso? E tem um também no bairro Senhor do Bonfim. Pode. Vamos repetir aqui, só que está entrando a live aqui. Nós temos dois grupos aqui em nossa cidade. É um grupo Jeremoabo, que é aqui na sede, na rua Antônio Félix Nascimento. E o outro no bairro Senhor do Bonfim, que fica atrás da igreja Senhor do Bonfim. Funciona em segunda-feira. Muito bem. E aqui na sede, quais são os dias de reunião? Quartas e sábados às 19 horas. Pronto, agora, é aberto para qualquer um. Se alguém se sentir tocado ou alguém que tem um problema e queira ir lá, é aberto? É sim, Pedro. Esse nome, Alcoólicos Anônimos, identifica mais a Irmandade, mais os membros, não a Irmandade. Sabe, eu sou membro, eu divulgo o meu anonimato, se eu quiser, cabe a mim, é a responsabilidade minha. Mas a Irmandade deve ser divulgada. Então, as reuniões são abertas e existem reuniões fechadas. A partir do momento que está uma reunião fechada e se chega uma pessoa buscando ajuda, a gente tem por obrigação de abrir aquela reunião e reunião aberta. Então, qualquer pessoa que se sentir no desejo de buscar ajuda, buscar orientação, algum tipo de informação, nós estaremos na reunião e até na rua também. As pessoas que nos conhecem podem nos procurar. Eu preciso disso, se tem uma pessoa nesse estado assim, assim. Então, nós os ajudaremos com maior prazer. Então, olha, nós estamos conversando com Francisco Pimentel, aqui dos Alcoólicos Anônimos de Jeremoabo, grupo que existe aqui desde 1998, há 22 anos, né? É uma questão totalmente anônima, se acolhe ali como o Francisco está colocando. Eu vou colocar aqui mais um pouquinho dessa entrevista que foi hoje de manhã, que a gente está fazendo edição para soltar aí nos grupos. Mantendo, como diz o próprio nome, o anonimato, né? Assim, Isso. Que tem pessoas que às vezes, né? Porque não quer ir. Inclusive tem pessoas que até já questionaram, que nós lá temos um termo que diz o que você vê aqui, quando você sair daqui, deixe que fique aqui. Sabe? Porque aí a pessoa diz, olha, é deles. Pois é. E não querem. Porque é para deixar lá aquele momento. Lá fora a pessoa é outra. Lá dentro eu sou membro. Aqui fora eu sou uma pessoa normal. Lá eu sou membro, eu atuo como membro de Alcoólicos Anônimos na solução de dar continuidade à minha recuperação da doença do alcoolismo. Tem feito muito verdadeiramente os Alcoólicos Anônimos pelo Brasil, principalmente em Jeremoabo, né? Eu vou adiantar aqui mais uma partezinha para a gente ouvir mais um pouquinho, uma entrevista magnífica. Francisco é um entendedor profundo dessa questão. Vamos ouvir mais um pouquinho. Os grupos do Brasil têm essa união e essa junção de estar um passando para o outro. Olha, então vamos funcionar dessa maneira. Então tem muitos grupos online, tem essas reuniões sobre a internet também, tá virtuais, vendo, né, virtuais em diversos lugares, Paulo Afonso. Então, está aberto assim. E a nossa Irmandade é isso, é essa maravilha. Me chamou a atenção uma coisa, disse que é uma sociedade de homens e mulheres. Mulher é uma coisa assim mais difícil de procurar, né? Aqui em geral tem alguma mulher, não, só homens. Aqui nós temos duas pessoas, uma vai frequente, a outra não vai com muita assiduidade. Então, essa mulher que está frequentando, ela já passou de um ano. Então ela vinha num sofrimento de muito tempo de recair dessa pessoa. E hoje, graças a Deus, essa pessoa
está no bem-estar dela. Está mais de um ano de sobriedade. Olha que exemplo bom. E é uma guerreira. É uma guerreira porque a coisa mais difícil é ela perder reunião. E nós temos mulheres em Paulo Afonso, temos mulheres até na a presidenta da Junaab, é não alcoólica, mas tem muitas pessoas, mulheres, em Salvador, Paulo Afonso, tem muitas mulheres. Nós temos os encontros da região Nordeste, sempre cai no mês de novembro. Então, então assim, a gente conversou hoje no nosso programa Rádio Revista com Francisco Pimentel, aí dos Alcoólicos Anônimos, e vamos ouvir aqui o finalzinho da entrevista. Tá. Mas nós podemos ajudar a si mesmo. Nós temos revista, temos folheto, temos panfleto que pode ajudar a pessoa através do diálogo que a pessoa tem que conseguir a si mesma, a sua recuperação. Então, a minha mensagem é essa. Se você tem um ente querido que tem o problema de alcoolismo, procure orientá-lo. Não procure xingá-lo, não procure bater, porque a pessoa que bebe, muitas vezes, principalmente quando ele está alcoolizado, ele já apanha dele mesmo. Infelizmente, é isso. E alcoolismo é isso, é essa doença que não tem cura. A gente vai buscando a nossa cura um dia de cada vez, a nossa recuperação. Então, Pedro, pois... Então, isso aí foi né, nosso amigo Francisco Pimentel falando aí sobre os Alcoólicos Anônimos, né? E nessa entrevista que foi belíssima hoje lá no meu programa Rádio Revista. Muito obrigado, Francisco, e que sigam nesse caminho dos Alcoólicos Anônimos. Olha, deixa eu mandar aqui um abraço aqui pro pessoal online, Gorete Lemos, Zé Fernando Silva Fernando, Luciana Santos, Alex Oliveira, Ninha Vajão, Ana Paula Gonçalves, Fininha Goldez, Rafael Ribeiro, meu caríssimo amigo Robson Gonçalves, João Souza, Anailta Rodrigo Moura e Dorinha Gonçalves. Michel Almeida, estamos aqui tentando conversar com ele e acho que pelo jeito a gente vai ter que dar uma adiada que não estou conseguindo. Hilton Silva Medrado 10, muito obrigado, boa noite meu amigo, tudo bem? Antônia Passa, estamos assistindo. Dorinha Gonçalves, boa noite. E Inácio Ribeiro também, boa noite também para você. Bem, hoje, 10 de junho de 2020, a gente está começando aí as nossas festas juninas, né? Praticamente, aliás, eu quero já dar um aviso que amanhã a gente vai estar fazendo a festa da Igreja Católica, né? Fazendo Corpus Christi, de maneira virtual, 16 horas tem a missa e depois uma procissão não, vai ser um carro com o Santíssimo abençoando as ruas da cidade, esperamos que você esteja nas suas portas aí esperando. A partir de segunda-feira começa o novenário vai ser novamente, pela primeira vez de maneira virtual. Agora, essa questão de São João, essa semana eu estive levantando aí essas questões de comidas típicas e hoje eu fui conhecer Dona Antônia da Pamonha. Pense aí, ó, Dona Antônia da Pamonha. Ela que me chamou a atenção uma mensagem dizendo assim, ó, estamos vendendo manuê. Vocês sabem o que é manuê, né? A maioria sabe o que é manuê, né? Muita gente de mais antiga sabe o que é. Manuê é aquele manuê de arroz, que Togida foi a grande baluarte aqui em Jeremoabo e que não deixou praticamente para ninguém o seu legado, né? Deixe-me ver aqui se eu consigo. Aí eu fui hoje conversar com Dona Antônia da Pamonha, sobre o manuê. É possível que não vá abrir agora também. Essas coisas de tecnologia, né? Sempre acontece. Não é aqui também. E Dona Antônia é ali, ó. Ela mora ali na João Paulo II, no bairro João Paulo II. Né? E deixa eu ver aqui.
É. Ela mora no João Paulo II, Monsenhor Magalhães 103, e vende aí pelas redes sociais manuê, bolos, canjica, né? E me chamou a manuê, já que depois de togida sou aquela mulher de seu bar ali, mãe de neguinho, que faz ali cabelos, né? O cabeleireiro que eu sabia que fazia o manuê. E fui atrás para conhecer o manuê dela e percebi que era um manuê realmente diferente dos dois anteriores. O de togida era feito com aquele arroz vermelho, né? Naquelas formas ali de goiabada, às vezes. O de dona, esqueci o nome dela, da mulher de seu bar ali, era um manuê branco. E dona Antônia, que ela é filha de Inácio Pereira dos Santos, Inácio Cabeça Branca, para quem conheceu, ela faz um manuê de forma, né, cortado ali. Ou seja, um manuê muito mais ali daqueles lados do Mato Grosso. Porque assim, o manuê, na verdade, ele nasceu, vem por volta de 1817. Dizem que foram os índios que primeiro fizeram os manuês e depois os negros aprimoraram, né? Então, mais recentemente, é que Mato Grosso, para aproveitar em abundância que eles têm, fazer esse tipo de manuê em palhas, de coco, de coqueiro ali, né? De coqueiro, não, de bananeira, coisa assim. E depois em formas. Então, me parece que é exatamente dessa posição, é esse tipo que Dona Antônia faz. E a gente foi também conversar com ela. Vou ver se dá para a gente retransmitir aqui um pouquinho. Pau Afonso, aí parei de fazer o manuê aqui e fiz lá em Pau Afonso para testar, filha, né? Deixa eu me ver que o áudio não está tratado, está baixinho. Porque assim, para quem não conheceu o manuê de togida, o manuê de... Porque da próxima vez que eu vi, já não foi. Dona Antônia, o manuê tem todo dia aqui? O manuê tem dia de terça, dia de quinta e dia de domingo. E os outros domingos pode ter todos os dias, assim a pessoa peça. Quem encomendar, eu faço qualquer dia. E para encomendar, faz como? Tem que vir aqui para encomendar? Para encomendar é só ligar o 19, que meu DDD é 19-983-48-5206. Vamos repetir, 19-983-485207. A partir de que hora pode fazer a encomenda? A partir de 8 horas da manhã. Ah, qualquer horário você... E vai até 11, 12 horas. E você manda entregar lá? Manda entregar. É, preço bom? A pessoa dá o endereço, né? E os preços o cliente é quem fala. Se quer de 8, se quer de 2, se quer de 5, tá, se quer de 10, tá. Se quer de 20. O preço que o cliente quiser, a gente faz. Assim também a senhora tem a canjica, tem a pamonha. A pamonha, o mucunzá. A senhora disse no começo que aprendeu com sua... Minha sogra. Com sua sogra, não foi? Zé Carpeira. E ela aprendeu com quem? Eu acho que ela aprendeu foi com a mãe dela. Que o povo fala... É a mãe de... É a tia de João Ferreira. É interessante, porque essas receitas, elas vêm de muito antigo, né? Eu às vezes fico com uma preocupação, por isso que às vezes eu faço. Antigamente eu fazia assim. Meu pai, ele viu que eu queria fazer o manuê, né? Ele era vivo, aí ele falou assim, Antônio, eu vou comprar um pilão pra você. Porque hoje eu faço, eu moo no liquidificador, mas não é a mesma coisa. Eu faço, mas não é a mesma coisa. Vamos conversar como é que a senhora faz? Ninguém vai copiar, não, porque aqui a gente não está me mostrando. Eu não tenho problema com outra mulher, inclusive, nós fizemos isso ela fazendo na hora. Sim. Ela juntou os ingredientes lá, veio a TVE, e aí a gente fez uma mais danada. Não, mas eu não tenho mas problema. Como é que a gente faz? O que é que a senhora usa? Arroz? Arroz, açúcar, coco, cravo, canela. É só isso e água. Não pode ser ruim um negócio desse com cravo, canela. Aí eu boto o arroz de molho, então eu vou fazer amanhã. Eu tenho que botar arroz de molho. Arroz branco arroz, mesmo? Arroz branco, Aí qualquer arroz? Qualquer arroz. Quanto mais arroz quebradinho, que é bom. Antigamente, quando eu recebia uma cesta, às vezes, e o arroz era quebradinho. O povo falava assim, eu não quero esse arroz. Aí eu disse, pode trazer que eu quero. Aí eu, porque eu ia moer, né? Ou pisar no pilão, porque antigamente eu pisava no pilão quando eu comecei a fazer.
Eu botava ele com molho e depois, quando era de manhã, eu escorria ele para ele secar, né? Aí botava no pilão e batia. Porque no pilão ele fica um amido, sabe? Aí ele fica diferente do molho. Era para no mínimo. Agora no liquidificador ele fica mais grosseiro, sabe? Eu faço. Então, a senhora pega o arroz, bota de molho. De molho, é. Aí quando é de manhã que eu vou fazer, aí eu ralo um pouco. O molho no liquidificador também, né? Coloco na panela. Moo o arroz, coloco na panela. E pego o açúcar, o cravo e a canela e faço uma calda no fogo. Aí coo também, é despejo. Eu bato no liquidificador essa calda, né? Que é pra bater o cravo, a canela. Boto na panela. E aí depois mexo no fogo. Como se fizesse um mingau. É, como se eu fosse fazer um mingau. Aí depois passo manteiga na forma, porque também tem gente que faz uma talha de bananeira antigamente, né? Exatamente. Mas agora eu pego, passo manteiga na cravo e a canela, faço uma calda e coloco no fogo. Pois é, a gente conversando aqui com... É Dona Antônia, né? É isso aí. A gente foi hoje conversar com ela lá... É, exatamente falando sobre a questão do Manuê. É, deixe-me ver aqui agora que eu não consigo pará-la agora, né? Mas vamos. É. Então é isso, olha, nessa época tem o Manuê, aí vem o licor, né? Vem tantas e tantas coisas que a gente termina nessa época. Esse São João vai ser um São João totalmente caseiro e precisa dessas coisas. Então, Dona Antônia faz uma coisa deliciosa aí. E aí, quem quiser, é só pedir. Né? Deixa-me repercutir outra notícia aqui. Deixa-me baixar aqui um pouquinho. Olha, meu amigo Michel. Ok, ele... Vamos ver, tá? Isso, vai lá. Michel, eu tô tentando aqui conversar com o Michel. Tinha marcado uma conversa com ele, mas não tô a gente não tá tentando aqui se articular. Eu acho que a gente precisa de um tempinho mais para poder ajeitar isso aqui. Mas vamos ver. Se ele entrar aqui, a gente com todo prazer. Olha, minha gente, morre hoje. É dia da gente lembrar de poesia, lembrar do poeta Luiz Vaz de Camões. Luiz Vaz de Camões, escritor, considerado um dos maiores poetas da língua portuguesa, nasceu no ano de 1524 e faleceu em 10 de junho de 1580. Então, assim, obras belíssimas deixou Luiz Vaz de Camões. A gente não se cansa, né, de ouvir Camões. Entre as obras, Amor e Fogo, Que Arte Sem Se Ver, Verdes São os Campos, e tantas poesias bonitas que deixou Camões. E, claro, a gente é eclético nesse sentido. E eu queria também recitar aqui agora alguma questão de Camões, né? Alguma poesia de Camões. Como essa, por exemplo, chamada Mudam-se os Tempos, Mudam-se as Vontades. Camões dizia: mudam-se os tempos, mudam-se as vontades, muda-se o ser, muda-se a confiança. Todo mundo é composto de mudança, tomando sempre novas qualidades. Continuamente vemos novidades, diferentes em tudo da esperança. Do mal ficam as mágoas na lembrança, e do bem, se algum houver, saudades. O tempo cobre o chão de verde manto, que já coberto foi de neve fria, e em mim converte em choro o doce canto. E afora este mudar-se cada dia, outra mudança faz de mor espanto, que não se muda já como soía. Luiz. Então, assim, Luiz de Camões foi, sem dúvida nenhuma, um dos grandes poetas, né, da nossa geração, não, né? Um dos grandes poetas do mundo. E claro que a gente aqui traz essa homenagem a ele falando dessas mudanças, essa metamorfose ambulante que Raul Seixas tanto falava, né? Essa mudança de tempo, o tempo cobre o chão de verde manto, que já foi coberto de neve, uma hora de neve, outra hora inverno, outra hora verão. Outra poesia de Camões, ele fala: amor é um fogo que arde sem se ver. Ele diz, olha, amor é um fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente, é um contentamento descontente, é dor que desatina sem doer. É um não querer, mas que bem querer, é um andar solitário entre a gente,
é nunca contentar-se e contente, é um cuidar que ganha em se perder. É querer estar preso por vontade e servir a quem vence o vencedor, é ter com quem nos mata a lealdade. Mas como causar pode seu favor nos corações humanos amizade, se tão contrário a si é o mesmo amor? Luiz. É um fogo que não se vê, né? A gente não pega no amor, né? Uma coisa abstrata, uma coisa que está dentro de nós. Então, nossa homenagem a Luiz Vaz de Camões. Olha, ainda na nossa live aqui, Leandro da Silva, muito obrigado. Maria das Graças Valadão, obrigado. Gorete Lemos, também, muito obrigado. Curtindo aqui, Ana Paula Gonçalves também, dando aqui. Cadê o nosso amigo Michel? Está tentando aqui, mas não estamos conseguindo conectar. Deixe-me ver aqui. Michel Almeida. Vai aparecer a opção que está assistindo. E vamos ver aqui, Michel, se a gente consegue. Vamos ver aqui. Então, olha, esse é Pedro Som News ao vivo, repercutindo as notícias da tarde. Vamos tentar aqui, Michel, estou te assistindo. Mas não tem como convidar aqui, cara. Não tem aqui. Deixa-me ver aqui. Notificações, Gilmara. Verdadeiramente não está dando, viu, meu caro Michel? Vamos ver, que hora a gente vai ter que sentar antes e a gente marcar essa questão aí. Bem, outra notícia que repercutiu muito também, nota do bispo diocesano Dom Guido orienta que ainda não é o momento de reabrirmos as igrejas para celebrações públicas. Paulo Afonso, no decreto, abriu o culto às igrejas, e aí tanto a Igreja Católica quanto a Evangélica disse, olha, a gente não é a hora de abrir, né? Dom Guido lançou aí uma nota, né? E nessa nota ele diz, olha, nosso entendimento é que ainda não é o momento de reabrir o culto público. Então ele diz que tem que esperar o melhor momento, vamos nos preparar para a volta gradual das atividades celebrativas. E assim, estamos às vésperas da celebração, e assim, é bom dizer que ele está fazendo isso, não é somente da cabeça dele, mas a questão também de que é orientação da própria CNBB. Ele disse, não é o momento certo, a gente vai abrir. Então estamos nos aproximando aí do novenário de São João, que pela primeira vez vai ser totalmente virtual. Então nos acompanhe aí pelas redes, né? Nos acompanhe aí pelos Facebooks da vida, que é assim que a gente vai proceder, né? E finalmente, a notícia também que repercutiu muito, o juiz federal revogou a liminar que tinha determinado o bloqueio de bens de Anabel por conta do INSS. Então teve toda essa questão do bloqueio. Anabel teve os bens bloqueados por causa da questão do INSS. Então veio para lá, veio para cá, muita gente fez aí uma festa, né? Na verdade, uma festa com relação a isso. Diz agora ela está impedida. Mas aí, olha, ela conseguiu na justiça exatamente a revogação desse bloqueio. Então a justiça reconheceu que ela agiu de acordo com o que foi determinado pela União e que o juiz de Paulo Afonso ali disse que não tinha razão nenhuma de ter esse bloqueio. Eu vou ver se eu tenho aqui a decisão para a gente ver aqui alguma parte, né? Quando... deixa-me ver aqui a decisão, que é bom a gente mostrar para deixar as coisas em dias. Eu sou daquele tipo que eu gosto assim, olha, a questão não é esse nem aquele outro, né? Não é a questão política, né? Mas a questão é exatamente dizer, bem, não está abrindo aqui, está interrompendo, mas eu cheguei a ler antes e verdadeiramente está, voltou os bloqueios dos bens novamente, foram... Deixa-me ver se eu consigo aqui novamente. Aqui. Ok. Agora abriu.
Foi uma ação de improbidade administrativa, autor município de Jeremoabo, por Alon Oliveira Lima, réu Anabel de Salima, terceiro interessado à União Federal. Então, foi nessa ação, se pediu o bloqueio dos bens dela, dizendo que ela saiu aquela conversa, que tinha feito não sei o que com o INSS, que tinha enganado o INSS. O relatório é simples, não considera isso e diz, olha, considerando que o município de fato obteve decisão favorável pela compensação de créditos tributários da União, conforme cópia da sentença, então revogo a decisão liminar proferida anteriormente e aí ela está livre desse bloqueio de bens. Esse é aquele caso, primeiro do INSS, ela que coloca para a gente, ela que estava, né, impedida e que agora tem reconhecido esse pedido de desbloqueio. Bem, a gente já está caminhando aqui para o final e eu estava aqui agora na live ouvindo uns fogos, né, aqui soltando, e vou mais uma vez comentar que ontem estava ouvindo as rádios e uma senhora ali da Contorno reclamando que tem muita criança comprando bombas, aquelas de cordão, aquelas grandes que estoura na mão e estoura os dedos, e criança soltando aqui na Avenida do Contorno, sabe, sem eu diria, controle nenhum, controle dos pais, controle dos comerciantes que estavam vendendo, segundo ela dizia ontem na rádio. Eu estava ouvindo aqui soltando os fogos e lembrando disso, a gente pede aos pais que tenham assim, muito cuidado, porque criança sabe, né? Gosta de fogos e de repente depois o problema para cuidar é maior, né? Olha, foi assim, deixa eu ver aqui a última tentativa, nós estamos terminando aqui com o nosso amigo Michel. Eu acho que... Michel, minhas desculpas, a gente vai, se você não puder amanhã eu vou deixar o horário da noite para a gente fazer isso, senão a gente marca aí na sexta, eu vejo com você, me parece até que o Instagram é mais fácil dividir a tela, né? Mas amanhã a gente, durante o dia, a gente faz aí umas considerações. Bem, finalmente, então, peço a vocês que compartilhem o nosso vídeo, né? O primeiro deu 531, ontem a gente já estava com 552, com 52 visualizações. É importante que vocês ajudem nesse sentido, né? Trazer as notícias. Olha, a notícia hoje é uma coisa dinâmica, né? Não basta ter um jornal de manhã no meio-dia, porque as coisas vão acontecendo aí a todo instante, né? E nosso objetivo é refletir a notícia, né? Trazer aqui uma reflexão da notícia do que aconteceu durante a tarde. Eu agradeço a atenção de vocês, né? E lembrando que amanhã é dia de Corpus Christi, né? 16 horas missa, nos acompanhe pelas redes sociais, acompanhe o Padre Ramos pelas redes sociais. E depois o carro vai sair com o Santíssimo abençoando as ruas da cidade. Deixa-me ver quem entrou mais aqui no finalzinho. Ângela Carvalho, muito obrigado. Meu irmão Paulo Roberto Pereira da Silva, Paulão aí, obrigado aí por estar na live. Deixa-me ver aqui, Ângela de Carvalho, dizendo é nós, com certeza. Dorinha, batendo palma aqui. Samuel Belarmino, boa noite. Samuel que está também de sentimentos, né? O cunhado dele, Genivaldo, terminou falecendo. Aliás, Samuel, Genivaldo, a Universidade Federal de Sergipe fez uma nota, né, para Genivaldo, rapaz, que eu achei super interessante. Deixa-me ver se eu acho essa nota aqui para a gente terminar lendo ela. Mandando um abraço também já para minha amiga Catiane, né, que está... perdeu o marido agora, praticamente com um menino novo, né? Criança praticamente ainda de colo. De colo não, ela ainda está praticamente de resguardo, né? E aconteceu essa catástrofe e coisas que a gente às vezes tem que entender, porque é assim o desígnio de Deus. Olha, a Universidade Federal do Sertão, de Sergipe, Campos do Sertão, vem a público, é a nota da universidade, vem a público manifestar o mais profundo sentimento de pesar pelo falecimento do discente Genivaldo Alves de Jesus aos 32 anos. Vindo da cidade de Jeremoabo, Genivaldo viu no ensino superior uma oportunidade de crescer profissionalmente.
optou pelo curso de zootecnia no campus do Sertão e estava se preparando para o último ciclo de curso. Sempre foi admirado por todos pela sua cortesia e tranquilidade. Aluno exemplar, estudioso e interessado. Antes de tudo, um lutador, pois acreditava na educação como uma geradora de melhores oportunidades de vida. Neste momento de dor, toda a comunidade do Campus do Sertão se solidariza com familiares e amigos, lamenta o ocorrido e reforça os mais sinceros votos de pesar. Segue em paz, Genivaldo, você será lembrado sempre em nossos corações. Então terminamos com essa homenagem a Genivaldo, ele que era um quilombola ali da comunidade Adriana. Fiz o programa hoje com a camisa dos quilombolas em homenagem a ele. E a gente pede que Deus o ampare, né? E que ampare, que console também a família. Agradeço a participação de todos vocês. Michel Almeida. Michel Almeida está aqui. Estou vendo aqui, Michel. Deixa eu ver aqui, assistindo. Deixa eu ver se a gente consegue. Michel Almeida. Não tem aqui opção de... eu peço desculpas a vocês por esse amadorismo, né? Hoje a gente estava previsto falar com o Michel. A gente vai falar com outras pessoas, com outros artistas. Escolhi Michel para começar. Michel, esse radialista que chegou de mansinho aqui vindo de Canudos e conquistou todo mundo. Gente boa, gente finíssima. Um menino direito, tratável, né? Amigável. E a gente quer fazer essa homenagem a ele. Mas vamos marcar, talvez amanhã ou depois, daqui para sábado, a gente deve estar conversando com o Michel. Muito boa noite para vocês, um abraço, né? Lembre que estamos às vésperas do São João aí, e São João mais uma vez dentro de casa, né? Esse São João vai ser totalmente dentro de casa. Ana Josefina chegou agora, né? A gente já está saindo. Mas olha, sabe por que é boa live aqui? Porque a live você depois pode rever tranquilamente, né? Você tá aí, a gente bota nas redes sociais, às vezes eu boto lá no YouTube. Agora, peço a vocês que compartilhem também, ajudem, né? Ontem tivemos, até a hora que eu não vi mais hoje, mas tínhamos 552 visualizações. Agora eu também não estou vendo, porque o celular, meu amigo Michel, quando a gente bota ele assim ao contrário, fica meio... A gente não vê as coisas. Eu tô aqui improvisando um pouquinho, né? Boa noite para vocês, né? Tchau. Até amanhã, com certeza, a gente tem mais um momento de reflexão de notícias, tá? Valeu. Tchau.